Poderosa oração para acalmar o coração. Espírito Santo, neste momento, venho fazer aqui a oração para acalmar o coração, porque confesso, ele anda muito agitado, ansioso e às vezes triste, por situações difíceis que passam em minha vida. Sua palavra diz que o Espírito Santo, que é o próprio Senhor, tem como papel consolar os corações. Então te peço, Espírito Santo Consolador, venha acalmar o meu coração e me fazer esquecer dos problemas da vida que tentam me derrubar. Vem, Espírito Santo, sobre o meu coração, trazendo consolo e fazer com que ele se acalme. Preciso de sua presença em meu ser, pois sem ti eu não sou nada. Mas com o Senhor eu posso todas as coisas, no Senhor poderoso que me fortalece. Creio e declaro, em nome de Jesus Cristo, assim: meu coração se acalme. Meu coração se acalme. Meu coração receba paz, alívio e refrigério. Amém.